Aí esse flow é seu. Vou ligar pro Barreto pra tu devolver. No último verso você falou quá, quá, quá. Só que você não entende que agora é aliado. Porque você tá falando, no verso é quá, quá, quá. Só que morreu afogado. Porra, mataram um pato, beat bate. Só que você é covarde e você não entende. Aê, eu rimo até amanhã. Porra, o Barreto tá me dando um abraço. Aê, salve pro Barreto, mais um salve pro meu fã. Você não entende? Eu sou, não sou prepotente. Sabe que você não é um hunter. Encaixou no drop, mais um da escolinha do Black Panther. Esse MC não entende nada, como eu faço na improvisada. Meu amigo, vamos pro terceiro, aí eu vou te mostrar a Nevada. Tá falando de Nevada e tá fazendo todo mundo rir aqui. Só que eu não entendi, mano, que agora eu encaixo nessa base. Não peço que você vai se fuder, é porque ele tá fazendo todo mundo rir. Porra, é um comediante, porra, é mais um fã do Chulê. Chula, foi sua rima, porque aqui você nunca anima. Olha o que aconteceu, eu sou Schuller, galera. Então faz barulho pra eu. Fora de você, pra mim você é um clichê. No argumento, você é o rei do Detroit, rei do entretenimento. Tem barulho pra matar. Terceiro round na casa. Achei meio doido ali. Falar que o Breno tava careca. Só quem não viu sua durega. Qual é, Rony? Caralho, qual foi, Rony? Bora, bora, mata, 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 mata. Ei. Mata, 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 mata. Ei. Quem acha que a 11 foi superar esse round e passou um barulhos? Uou!
Almeida, façam barulhos. É isso, a 11 próxima fase.